Oi, gente, tudo bem? Pessoal do Facebook, nós estamos aqui hoje com o quarto eliminado do Dance em Brasil, Richarlison. Tudo bem, Richarlison? Tudo bem. Acho que a primeira coisa que todo mundo quer saber é: e aí, você tá triste? Cê, como é que você ficou depois dessa eliminação? Ah, chateado, né? É... Além de ter saído do programa, que eu gostaria de, de ter continuado, porque a atmosfera é muito boa, o programa tá lindo. A questão da, da grandeza que tem sido o programa. É, fiz muitos amigos, né? A gente fez uma família bacana lá. É, a Record acertou, assim, minuciosamente nos participantes, porque ninguém tem pensado em competir, ninguém tem pensado em. Nós tamo, a, o nosso pensamento é melhorar, né? E dar show para quem está assistindo. Então, vai ficar esse vaziozinho, mas infelizmente. É a lei do programa, né? Hoje fui eu, segunda-feira já tem outro, enfim, até o grande campeão. Mas eu acho que fiz bonito. Bom, queria falar para vocês, quem, quem tiver assistindo, para mandar as perguntas que eu vou fazê-las para o Richardson, tá bom? É, eu vou começar agora te perguntando, é, quando você entrou no programa, quando a primeira vez que você foi chamado, você achou que você ia mais para frente, você ia sair antes? Como é que você faz a sua avaliação no programa? Na verdade, assim, eu achei que era mais fácil. Né? <laughs> então, por isso que eu aceitei. Já a partir do princípio que eu achava que era mais fácil. Quando começou a primeira semana de ensaios, né, e aí veio um, um ritmo que eu nunca tinha escutado falar, né, que o primeiro ritmo meu foi o jive, então, tipo assim, eu fiquei assustado porque eram passos que eu nunca tinha feito, era um ritmo que eu nunca tinha é, visto. E aí eu comecei a falar assim: opa, entrei num beco sem saída. Porque é muito difícil dançar. Uma coisa é você saber se mexer, né? Em casa, dançar um sambinha, um funk, um forró, que seja. Outra coisa é você dançar profissionalmente, como é que foi a proposta e tem sido a proposta do Dance Brasil. Então, assim, eu assustei, mas ao mesmo tempo eu falei: Poxa, é um desafio bacana, eu acho que pode ser legal. E foi isso que aconteceu. Mas eu aprendi que eu não sabia nada. Nada, <laughs> nada, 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 nada. Sabe? É totalmente diferente. É um braço, é um ombro, é uma perna, é uma pegada, é um. Nossa, eu falei: Que loucura! Mas e guardar a coreografia isso era isso era difícil Ou depois que você fazia muito já na verdade sim na primeira semana a gente já teve nós tivemos algum workshop né de de dos, das danças de salão tipo bolero tango né o próprio samba algumas coisinhas que a gente os passos básicos as coisas iniciantes e no meu caso é, a Camila Moretti que era a minha parceira ela tinha muita calma comigo então assim isso fazer com que eu tinha mais tranquilidade de pegar a coreografia uhum. e aí chegar no, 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 no domingo né um dia antes da apresentação já está passada né é claro que tem alguns passos que são diferentes algumas pegadas que são difíceis que aí você só vai se adaptando e vai conseguindo ter essa firmeza com o tempo né no primeiro, no primeiro episódio Difícil fazer, pegada difícil, difícil, mas com o tempo você vai se adaptando, porque não que seja uma repetição, mas aí você já vai pegando a manha de um movimento de braço mais alongado, de um movimento de ombro menos esticado. Mas é tudo muito difícil, porque é tudo muito coreografado. E aí você tem o ritmo. Ainda você não é isso. pode sair <laughs> do ritmo. Então, não é apenas você gravar a coreografia, gravar a coreografia no ritmo da música. Aconteceu assim, na hora que a Xuxa chamou, você começa aquele nervosismo tal, dá um, um pequeno branco, agora eu vou para onde, será que, que é mesmo? Não. Ou não? Todas as vezes você estava... É, aconteceu na passagem do dia, um dia antes. Aconteceu de dar branco, sim. Né? Quem? Como é que resolve? A, a sua parceira te é, puxa? É, porque na corre... verdade, como não é gravado, então, você errou, tudo bem. Uhum. Esqueceu, você passa o próximo take, claro que você perde uma rodagem, às vezes... É, é, no domingo a gente tem duas ou três passagens, até para você conhecer o palco, palco. saber para onde você vai, uhum. quantos passos você dá pra frente, para trás, enfim. E às vezes dá o branco. Às vezes uma pegada sai errada, às vezes você derruba a parceira. Mas aí tem como você voltar. E aí, se nada deu certo no domingo, você tem o um tempo ainda para você trabalhar essa parte assim no, no espaço que a gente tem lá. Pra na segunda você tá. Nada dá errado. Porque é ao vivo aí sim aí sim aí não pode dar errado e graças a Deus não deu errado para ninguém ainda espero que não dê né assim alguém errou um passinho aqui ou esqueceu mas, mas algo imperceptível dá é, pra... dá para não de dar um escorregão não de alguém cair graças a Deus esse era o nosso medo que não volta é ao vivo no domingo você pode derrubar né <laughs> que vai vai passar mas vai cortar e vai segue a vida mas na segunda não pode eu pelo menos graças a Deus meus cinco as cinco episódios que eu fiz lá, né, as cinco participações todas a coreografia tava passadinha. Tá certo. E a gente viu que os seus pais foram no, no seu, na sua última participação, tal. Eu queria saber o que, que sua mãe, o que, que seu pai falaram, como é que foi a, a receptividade deles. Primeiro disso? muita emoção. Eu, né? é, eu sou muito família, né. É, tudo que eu sou, tudo que eu tenho, eu devo a eles, né. Eu costumo dizer que eles são é meu chão e meu céu eu faço tudo que eu faço aqui é para eles né por tudo aquilo que eles me fizeram né e me transformaram naquilo que eu sou até hoje né a educação a forma que, que eles me, me apresentaram para o mundo enfim todas as coisas até na parte profissional né de no dia mal você ter o carinho no dia bom você ter né? o orgulho de você ter o orgulho então para mim foi não vou dizer que foi o melhor do programa, mas foi algo que é, vai me marcar muito para o resto da vida, essa, essa aparição deles num momento tão importante, porque esse último programa foi né, um especial disso, né, o momento mais importante da vida de cada estrela, de cada participante. E o meu foi a seleção brasileira, então ver as pessoas que eu mais amo chegando no final da minha coreografia, me camiseta. entregando com a camiseta da seleção brasileira... É, não tinha momento melhor então para mim foi mais um momento emocionante né, que eu passei e agradeço a Record por ter me, me dado essa oportunidade então tá bom agora a gente vai responder à pergunta do Rogério Domenici Richarlyson qual a maior dificuldade que você encontrou físico ou psicológico é eu acho que os dois na verdade assim é bem diferente o ritmo da dança para o ritmo que eu estava acostumado do futebol. Claro, por ter facilidade de já ser um esportista, eu saio na frente dos outros competidores que nunca participaram ou que só faziam é, uma atividade normal, de academia ou uma corrida, por eu já ter isso na minha veia correndo. A competição. Essa né? competição já... de, de ter isso na veia. Mas o ritmo é diferente, porque é mais desgastante. É eu dividia as minhas doze horas que a gente tinha que ter semanais de ensaio em quatro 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 então se assim, imagina você ficar quatro horas ensaiando uhum. e é uma dança Sim. como se fosse um, um trabalho de academia ou como se fosse uma corrida ou como se fosse um futebol é um trabalho físico né agora claro que o psicológico ele é às vezes o divisor de muitas coisas né e aí entra na pergunta que você me fez de dar o branco então, assim, é, é, para mim o mais importante era eu estar com a coreografia passada na cabeça, porque isso me aliviava muita coisa. Ansiedade, né? é, o medo de errar, porque quando você está confiante daquilo que você treinou, daquilo que você fez, e está tudo passadinho ali, é, há só aquela adrenalina da entrada, do começo, que você fica ali. Opa, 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 mais. Entrou, começou, acabou. Então, assim, agora antes, um dia antes, né, antes da apresentação, aquela coisa do ao vivo, né, da presença da Xuxa, né, da presença da plateia, de você ver os jurados, né, e saber que eles eram sempre muito rígidos. Então, tudo isso, com certeza, do lado psicológico, ele batia ali na hora, mas na hora que a música rodava... Ia com tudo. <coughs> e deixa eu te perguntar uma outra coisa. Se você quiser tomar uma aguinha... Vou tomar, desculpa, gente. Imagina. Deixa eu te perguntar, qual é, dos, dos ritmos que você dançou é, até, a, até onde você foi, qual que você achou o mais fácil e qual para você é o mais difícil? Bom, o mais difícil foi a valsa. E, mas por que, assim, você... Cada postura, né? A valsa, desculpa, gente, daqui a pouco eu recupero. <laughs> a valsa é uma postura de ombro. É muito aberta, né? Eles costuma dizer que, é até brincar, que é peito de pombo, né? Peito pra frente, mas ao mesmo tempo você não pode deixar que o ombro. suba. Suba. Então é uma coisa bem leve, né? E eu tenho dificuldade natural por causa do esporte, uhum. né? Eu não jogo futebol assim. <laughs> Imagina eu matar uma bola no peito assim, ela vai bater <laughs> e vai sair. Então, nunca tive isso. E a valsa caiu e eu tive uma semana. Então, assim, eram três ensaios para aprender uma coisa que tem bailarino que deve levar um ano, dois anos, para ter essa postura de valsa perfeita, que é linda de se ver. Então, além dessa dificuldade natural, aí vem a questão dos passos da valsa, que também são difíceis, são giros, com postura. Então, assim, imagina. Essa semana, para mim, foi a semana mais complicada que eu tive. Tanto é que eu tive problema emocional, os vasos dos meus olhos estouraram depois, tive quase problema de, de visão. Porque, para mim, foi uma semana muito difícil. Porque a valsa mexeu muito com o meu, meu, meu emocional, porque eu não tinha firmeza. Eu sabia que não estava bacana. Porque até nos ensaios a Camila sempre me cobrava. Olha os ombros, levantou, não pode. Você ia dançando e ia caindo, aí tinha que subir de aí, novo. Aí às vezes eu esticava, mas os ombros subia junto, hum. e não pode também. Então, ou às vezes estava para baixo, ou às vezes estava muito para cima. E foi muito difícil. Agora, o ritmo que eu mais gostei de dançar foi o tchá-tchá-tchá que é o um ritmo alegre, os passos são rápidos, e aí não tem tanta postura, né? Você pode é, é, brincar com seus braços, você pode brincar com as suas pernas, claro que a postura ela existe em qualquer ritmo, mas muito menos do que na valsa, muito menos do que no foxtrot, muito menos do que no bolero. Porque cada um tem um jeito, uhum. uma mão, uma pegada, uhum. um jeito de você é, é, mexer as pernas, um jeito de você alinhar as pernas. Então assim, eu acho que por, por, por eu já ter é, é, o futebol na veia e sempre movimentar as pernas com rapidez, com mudança de direção e movimento isso aí ficou mais fácil exatamente pra você. porque era muito parecido agora movimentos mais lentos, mais amplos, com mais definições com certeza foi a mais maior dificuldade e teve alguma assim que você queria muito é, dançar algum estilo que não deu tempo o samba samba é, é, foi uma das não das decepções, né? Mas foi uma das coisas que eu fiquei meio sentido de não ter feito, até porque é, eu ia me dar muito bem, porque é um dos ritmos que eu mais faço, mesmo não sabendo dançar, igual eu disse, mesmo eu achando que eu sabia, mas talvez não não soubesse. Mas era uma coisa que eu me sentia mais confiante uhum. em fazer e ficaria mais alegre em ter feito. E não tive a oportunidade. Talvez eles queriam é, é, deixar mais para frente porque seria uma coisa que eles talvez, já mais ou menos sabiam que aí você ia ia ser bem é, ia ser bom né pode ser. mas não tive a oportunidade infelizmente tá certo agora vamos ver mais uma mais uma pergunta é a Maria Rita Blasioli tem como você voltar gostei de te ver dançando Maria Rita eu também gostaria de voltar <laughs> né mas a gente conversou com com os diretores e parece que não vai haver repescagem, não haverá repescagem, né? Agora é, é definitivo. Eu acho que não, não tem. Mas quem sabe, né? Tudo pode acontecer. A esperança é a última que morre. Uma coisa, vocês podem muito bem abrir uma, né? Como fala? Uma baixa assinada. Uma baixa assinada, alguma coisa ou uma repescagem é. para todo mundo ter a oportunidade talvez de ter uma segunda chance. Aí vocês podem fazer alguma coisa. E eu gostaria muito de voltar, seria bacana. Oh, o Estevam Farias agora pergunta: quais são os seus planos para o futuro? Estevam, é, eu continuo jogando, né? eu dei uma, uma pausa, porque hum, não teria como eu conseguir conciliar as duas coisas. Porque, como eu disse, a dança é, consumiu muito e era desgastante, como se fosse um trabalho de futebol. Né? Eu ensaiava terça, quinta e sexta, viajava para o Rio Domingo para dançar ao vivo na segunda, então era uma rotina muito puxada. E como o futebol também é uma rotina muito puxada, não ia dar certo fazer. Então eu pretendo esse segundo semestre né, voltar a jogar, é, mas ao mesmo tempo, se tiver alguma coisa voltada para a televisão, que é isso que eu penso futuramente, alguma coisa voltada para o esporte, né? Um apresentador, alguma coisa de né, comentário esportivo, algum quadro, também não seria tão ruim, não. É o que eu penso para o meu futuro. Mas o futebol é minha paixão, então enquanto eu puder exercer essa, essa função, com certeza eu vou continuar. E o Estevam tá fazendo uma pergunta que eu ia te fazer exatamente agora. Como é que é dançar na frente da nossa rainha? Sempre rainha? Não, na verdade, você tem que saber como que é primeiro ver a Xuxa a primeira vez na vida. Né? né? E isso aconteceu no workshop. Foi um susto. Eu paralisei. É, e é verdade. Ela existe. Tipo, caramba. E... Poxa, eu acho que o mais gostoso de tudo isso foi que depois... É, ficou tão gostoso o ambiente e é tão gostoso aquele ambiente nosso ali que ela até é ela ficou você. exatamente até ela ficou tão assim emocionada né eu vi uma entrevista depois após a minha eliminação que ela não conseguiu nem falar ela não gente deixa e saiu <laughs> então tipo assim é, era uma reciprocidade de carinho de energia boa que com certeza, daqui para frente eu, eu ainda brinquei com ela, daqui pra frente vai piorar. Porque quanto mais você vai ficando, mais carinho, mais admiração pelas pessoas você vai pegando. Né? O apego, aquela coisa do. E, e para mim foi, cara, um, um algo maravilhoso conhecê-la pessoalmente. E saber que atrás daquela história toda que eu acompanhei como baixinho, tem uma pessoa pura, uma pessoa verdadeira, uma pessoa... Emocional, que tem, né? Atrás da mística da Xuxa, que todo mundo acha que ela é, ela é uma pessoa intocável, né? Que ela realmente, gente, ela é intocável <laughs> mesmo. É, é, é difícil de acreditar que aquilo lá é uma pessoa que, que, vi, que é real, mas ela é um ser humano tão agradável que se torna tão gostoso ficar e do muito, lado ela dela. é muito acessível, né? O, o Dalton estava aqui, ele estava contando que quando acaba o programa ela tira foto com, com todo um, mundo, um. todo tá, mundo. É por isso que eu estou te falando. Às vezes a gente tem uma mística e as pessoas que não conhecem também devem ter, né? Que acabou o programa, ela sai Ai, não e não fala com ninguém. ninguém. Pelo contrário, ela faz, pede para todo mundo fazer a fila, a organização e ela tira foto com todo mundo. Então isso é bacana porque a gente acaba Vendo o lado humano da pessoa, né? Porque a gente só conhece o lado artístico. É. Então, beijo, Xuxa. Bom, agora eu queria te perguntar. Beijo, Xuxa. Eu agora queria te perguntar. É uma pergunta que veio da Juliana. Rola preconceito dos seus companheiros de profissão com a dança? Olha, se rolou, eu não tive. Pelo contrário. Cada programa que acabava. Todo mundo... A gente tem uns grupinhos de, de WhatsApp, né? Dos times que eu passei, né? Todo mundo elogiando, todo mundo... Claro que tem as brincadeiras que são normais, né? Mas a grande maioria, na, na grande maioria das vezes, eles até torcendo, ó, oh, segundo eu tô lá, tô vendo, aí faz bonito. <laughs> então, assim, foi bacana. que eu fui o primeiro, né? Nunca, eu acho que... Nunca, é, eu acho não, eu tenho certeza que não teve. Nunca nenhum jogador É a de primeira vez, participou. eu acho que nem lá fora, eu acho. É, se eu não me engano, eu já vi beisebol, já vi basquetebol, futebol americano, mas eu acho que. Jogador de futebol, eu acho que eu sou o primeiro. Não sei se na, na América Latina, mas enfim. Aqui no Brasil eu fui o primeiro. Então, assim, recebi muito carinho deles também. E para mim é legal, porque eles estavam torcendo, eu falava, caramba, eu não sabia que você dançava tão bem assim, enfim. Então foi uma troca bacana. Eu esperava, não esperava ao contrário. Talvez para algumas pessoas seja surpresa, né? Essa, mas como a gente se respeita muito, né, independente do caminho que um ou outro escolhe, mesmo a gente estando sempre no futebol, é, a gente sempre tem essa essa cumplicidade um com o outro, e eles me passaram só coisa boa. Vou fazer uma uma brincadeira aqui. É mais difícil bater um pênalti ou entrar para dançar um ritmo que você não tá tão seguro? Ah, dançar um ritmo que eu não estou tão seguro. <laughs> o pênalti já, já a gente treina, claro que até costumo dizer que o pênalti... Não adianta você treinar, treinar também, que na hora tem o emocional, tem a questão da... Né, principalmente se for final de, de jogo, a questão física de você já estar tá desgastado. Mas entrar numa coreografia. Se você está seguro, com certeza é, é mais difícil, até porque não é uma coisa que você que é o meu domínio, dia a né? dia, que eu estou no domínio. Então, futebol já é. Então eu tenho a maior facilidade de bater um pênalti do que com certeza entrar sem a coreografia estar tá passada. E agora, acho que todo mundo quer saber isso, para quem você está torcendo, para quem que fica a torcida do Richardson. Então, é... é eu acabei de falar, né? a gente fez uma família tão bacana que eu seria injusto de apostar em alguém ou apontar alguém como meu favorito, porque todos ali estão se esforçando e eu gostaria até de, não é nem de um apelo, mas eu gostaria que o público visse isso e às vezes é, deixasse as pessoas que estão mesmo se esforçando, que estão, se evolui, que estão evoluindo, porque o programa é isso, é uma evolução constante. E aí, que vença o melhor, porque assim, que vença aquele que evoluiu mesmo, porque foi para isso que, que passaram para a gente, foi isso que passaram para a gente, né? Que é, o julgamento seria pela evolução, né? E, e espero que vença aquele que evoluiu, é, o, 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 que teve a evolução maior, mas... É, tá difícil porque tá todo mundo muito bem, todo mundo superando né a gente vê ali a Fabiola, né que com as suas dificuldades com as suas limitações ela ali o Bruno já começou a, a girar ela, já começou a pegar já começou então assim né a gente vê que tá todo mundo super afim de melhorar para dar o show para quem está assistindo. A gente vê que é jogador de futebol mesmo né gente só? Escapando ali pela. <laughs> Ó, vamos ler aqui um pouquinho dos comentários. A Tamara Gomes mandou: em vez de você sair, deveria ter saído e me seguir. A Vilma Sabino falou: pena, gosto muito de você. A Maria Marta, por favor, volte. <laughs> A Rose Pinheiro, você arrasou. A Simone Aragão, você dançou muito, parabéns. É isso, bom, a gente vai finalizar por aqui com todos esses comentários, muitas perguntas que vieram, não dá tempo da gente fazer todas. Mas, enfim, queria que você deixasse um recado, ao ah, pessoal, da R7. E... Gente, eu quero muito agradecer o carinho que vocês tiveram comigo, a paciência, né, de saber que eu não sou dançarino, mas, ao mesmo tempo, as energias positivas que eu recebi em cada frase. Cada comentário, né? É, muito obrigado, de coração mesmo. Isso me ajudou muito a me superar a cada programa. Era um combustível a mais para que eu pudesse melhorar e levar, né? Essa troca era bacana, essa reciprocidade de você estar torcendo e eu tentar dar o meu máximo, como sempre fiz, para que vocês do outro lado aí ficassem satisfeitos. Então, assim, muito obrigado mesmo, de coração. Espero que vocês tenham gostado. E com certeza eu fiz o meu máximo, foi de coração mesmo. E se tiver que voltar, que eu volte para ligar mais um pouquinho a vida de vocês. Beijo no coração. Então é isso, gente. Vamos ficando por aqui. Um beijo para vocês. Ó, oh, não se esqueçam e se inscrevam no canal do YouTube do Dance Brasil para saber de tudo que está acontecendo, ver todas as notícias, os ensaios, enfim, saber de tudo. É isso. Muito obrigada, Richard. Obrigado a você. Exato. Tchau, tchau, gente.